Fala galera aqui quem fala é o vagabundo manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite e rapaziada se embora então né comentar mais assuntos e novidades muito interessantes a respeito dessa nova atualização que teve hoje aí no Fortnite Battle Royale e é o seguinte para começar eu só quero avisar né todo mundo que hoje a Epic Games deu de graça para todo mundo um novo emote com completamente gratuito tá eu sei que nesse momento muitas pessoas ainda não entraram no Fortnite depois aqui da atualização 14.40 já que foi uma atualização muito grande, né, principalmente para quem joga no PC. Então tem um pessoal, né, que vai demorar um pouco, né, para baixar a atualização e poder entrar no jogo. Então já quero avisar, né, que quando você entrar no jogo pela primeira vez, você vai se deparar com essa imagem aqui, que você vai receber, né, totalmente de graça esse emote com chamado o caco tá de olho, que a Epic Games está dando para todo mundo, né, em comemoração ao início então do evento de Halloween desse ano aí no Fortnite. E não é só isso, né? Como dá para ver na tela, o lobby do jogo também mudou, né, por tempo limitado. Agora está com essa temática de Halloween. Eu sinceramente Sempre gostei muito do lobby de Halloween e agora ele voltou, né? Claro, somente aí por tempo limitado. E, manos, outro assunto que eu quero comentar com vocês é sobre a nova skin do Midas que aparentemente vai ser lançada na loja muito em breve. Tipo assim, né? Quem não sabe, eu já comentei sobre isso mais cedo. Hoje, né, chegou no mapa um novo chefe que é o Midas das Sombras. Ele fica no centro do mapa, né? Na antiga autoridade. Agora o nome do local é As Ruínas e você pode encontrar, né? Como dá pra ver na tela, esse Midas num formato diferente, o formato das Sombras. Ali você também encontra alguns capangas né, e tudo mais, só que tipo assim mano, de acordo com o Licker Hypex essa versão das sombras do Midas vai ser lançada na loja para você poder comprar na sua conta, tipo assim né, todo mundo sabe que o Midas fez parte do Paz de Batalha, da segunda temporada desse capítulo 2, ele era um chefe né, que tava no mapa naquela época, e agora como ele voltou né, no mapa por tempo limitado aqui no evento de Halloween, eles estão dizendo que essa versão dele vai ser lançada na loja, para você comprar por V-Bucks, e sendo bem sincero com vocês, essa versão das sombras do Midas ficou muito, muito insana. E, tipo assim, a skin já foi vazada, só que não foi vazada a raridade dela. Eu acredito, né? Como o Midas é uma skin lendária, essa versão das sombras dele vai ter a mesma raridade, ou seja, vai custar, né? Quem sabe 2 mil V-Bucks. Mas por enquanto, nada 100% confirmado. Os leakers, né? Alguns falaram que a skin vai ser lançada, outros falaram que não, né? Que na verdade vai ser somente um chefe, né? Que se encontra no mapa. Mas enfim, se tiver outras informações a respeito da possível skin do Midas das sombras, eu atualizo vocês aqui no canal, né? já que que o Midas, com certeza é uma skin que faz grande sucesso aí na comunidade do jogo. E aproveitando aqui o assunto do Midas, né? Como eu falei pra vocês, ele já se encontra no mapa, né? Sendo um novo chefe. E a arma mítica que ele carrega é novamente a metralhadora de tambor dele. Só que agora na versão das sombras, ela tem um design bem diferente, muito bonito. E como dá pra ver, olhem só as estatísticas dessa arma: dano por segundo 204, dano 24, cadência de tiro 8,5, tamanho do pente 40 balas e tempo de recarga 2,7 segundos. Então tá aí, né? Outro item mítico agora colocado no mapa. Você consegue esse item, é claro, eliminando o Midas, que fica no centro do mapa, nas ruínas. Então tá aí, É né, uma arma muito boa. Eu acho que ela vai ficar somente por tempo limitado aqui no evento de Halloween também. E já que eu falei agora sobre uma possível nova skin, eu quero falar sobre novos estilos que foram adicionados hoje no jogo para algumas skins. Olhem só que legal. A skin do Jack Gordon hoje recebeu duas novas variantes. A variante Gordon Black, que é essa aí, né? Com traje todo preto, muito legal. E também a variante dourada, chamada Jack Golden. Então, se você tem essa skin na conta, né? Fique muito feliz com essa notícia. Recebeu hoje duas novas variantes. A skin comum do Boxer. Essa skin masculina recebeu essa variante de Halloween. Que eu, sinceramente, achei muito insana. Esse desenho do esqueleto, né? Ficou muito legal. E a mesma coisa, né? Com a skin feminina, chamada Boxer. Recebeu a mesma variante. E a última skin que hoje, né? Foi beneficiada com o um novo estilo. Foi a skin do Bush Ranger. A famosa skin da Moitinha. Que recebeu essa variante de outono, né? Que ficou bem legal na skin também. E a mochila, né, como dá para ver na tela, também recebeu essa variante de outono. Então, se você tem algum desses itens da conta, né, fique muito feliz com essa notícia, todos eles receberam novas variantes aí, né, com a temática de Halloween principalmente. E, mano, além só, agora mudando de assunto, eu quero falar sobre novos desafios secretos, né, dois novos desafios para ser mais específico, que foram colocados hoje no mapa que você pode conseguir uma experiência extra na conta. Como eu sempre falo no canal, sempre quando tem atualização massiva, a Epic Games coloca, né, desafios secretos no mapa envolvendo os gnomos que você consegue experiência e hoje não foi diferente, os dois desafios liberados hoje, você resolve rapidamente lá no Pântano Gloop. Agora eu vou entrar no jogo e mostrar como que resolve os desafios aí para vocês, eu já volto. Já tô aqui dentro do jogo, manos, pra mostrar então, né, como que se faz os dois desafios dos gnomos. Olhem só, você vai pousar aqui no Pântano Gloop, aqui em cima, ó, na indústria principal, aqui na fábrica, bem do lado aqui dessa parada de Slurp, você vem aqui, você quebra o chão, Bem de boas, toma cuidado para não cair direto lá embaixo, né? Senão você vai morrer de queda. Então você pega 10 de material, vem aqui, constrói um andarzinho, beleza. Cai de boas. Olhem só, você vai aqui, nesse caldeirão de slurp, ó, purifique tanques, um de dois. Você entrou nesse, depois você pula e vem no outro. Ó, completei um desafio muito simples, ganhei 10 mil de experiência. E o segundo é logo aqui do lado, ó. Do lado aqui desse tanque tem uma parede quebrada e tem um gnomo. Eu vou chegar perto. Dele e pronto, ó, vai dar esse barulhinho, fuga! E eu completei o desafio, né? Chamado Fuga, ganhei 10 mil de experiência. Então tá aqui, né, os dois desafios secretos colocados hoje no mapa, né, muito simples mesmo, você pode pousar aqui no Pântano Gloop e já conseguir na sua conta 25 mil de experiência, 20 mil na verdade matemática tá em dia, né, só que não e já, né, conseguiu pau um pouco mais o seu nível nessa temporada. Mudando agora de assunto, manos, eu quero falar sobre os Capangas Espectro e Sombra, né, que estão no mapa aí de férias desde o início dessa temporada. Olhem só, na atualização de hoje, agora você encontra esses dois Capangas lá no Litoral Olímpio. eles ficam caminhando, né, pela cidade e de vez em quando eles ficam com aquela competição de dança, né? Que um fica dançando e outro fica dando risada. Então, agora, né, você encontra esses dois capangas zoeiros, vou dizer assim, aí no litro olímpido, tá? E rapaziada, como hoje teve uma atualização massiva, né? Obviamente, alguns bugs foram corrigidos. Olhem só o que a Epic Games colocou lá no site deles. Problemas conhecidos, resolvidos aí na versão 14.40 Battle Royale. Inventaram mudando de ordem ao ressurgir no equipe tumulto. Esse bug, mano, tava me enchendo muito o saco, já que eu jogo bastante, né? Modo equipe tumulto e agora finalmente ele foi solucionado. Modo criativo. Jogadores sem permissões de pagamento de partida não podem acessar as configurações de tamanho da equipe. Coloração do céu não é alterada ao mudar as configurações de iluminação e configurações de névoa e luz no criativo. Modo salve o mundo. Aumento nos travamentos ao tentar entrar em uma missão e mini chefe épico não aparece nas missões prenda tempestade. E também né erros aí no mobile. Botões de veículos não aparecem e texturas pretas em variações. Douradas e prateadas de trajes. Então, se você estava sofrendo com algum desses problemas, agora todos eles já foram solucionados, beleza? Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Deixem embaixo nos comentários a sua opinião sobre os assuntos que eu falei aqui. O que você acha da possibilidade do Midas das Sombras virar uma skin né, para você comprar na loja? Como eu falei, por enquanto não é 100% confirmado que vai virar uma nova skin. Mas eu acho que será muito insano, já que a skin mano ficou muito bem feita. E lembrando que, se de fato a skin for lançada, Vai ser uma skin totalmente nova, né? Pra você comprar na loja e não vai ser um estilo novo, né? Pra quem já tem o Midas, que fez parte do Paz de Batalha lá de algumas temporadas atrás, beleza? Mas enfim, né, Se tiver outra informação a respeito do Midas das Sombras, é claro, eu comento no canal com vocês. E se você gostou do vídeo, mano, deixa o like, um maroto, porque não custa nada e me ajuda muito. E é claro, né? Também mande esse vídeo pros seus amigos, para todo mundo ficar ligado em mais notícias e novidades a respeito da atualização de hoje. E skins, né? Que receberam novos estilos, dois desafios secretos, né? Colocados no mapa e muito mais, né? Então é isso, manos, aquele abraço, se vemos o próximo vídeo. Valeu, falou, se eu fui.